Ora, boas pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um gameplay da PS4. Vamos então mostrar-vos o Zen Pinball 2. Um jogo gratuito, vocês podem fazer o download na PSN. É uma versão experimental. Eu tenho neste momento só uma table. Vocês depois, se adquirirem as outras versões, vão ter acesso a essas tables todas. Ali com a Guerra das Estrelas, que eu adoro. Maravilhoso. E Marvel, etc. Plants vs Zombies. Eu vou jogar com esta, Sorcerer's Lair. É a table que eu já joguei. Como podem ver ali, primeiro lugar, ali, Ivo, 15 milhões, peço desculpa, 15 milhões. Foi o meu verdadeiro recorde. Eu joguei 3 vezes apenas. Como podem ver, 7 milhões, 8 milhões, 15 milhões. Vamos lá ver se desta vez eu consigo superar aquele meu personal best. Eu sou muito mau jogador a isto. Devo confessar que não jogo nada. Este jogo, em comparação com o Pinball Arcade, acho que está muito mais engraçado. Faz relembrar, sim, as máquinas dos bons velhos tempos, mas com alguma animação e uma interatividade diferente do que nós estamos habituados nos jogos de pinball. Está-nos aqui a mostrar a mesa, muito interessante. Brutalíssimo, isto pisca por tudo quanto é lado. Eu sinceramente não jogo a pensar nisso. A minha maneira de jogar é não deixar apenas a bola passar, é não quer saber se faço isto ou se faço aquilo. É basicamente só mesmo não deixar a bola passar. Ora, vamos lá ver se começa bem. Oi, bonito, bonito. Oh, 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 oh. Ai, quase caía. Uma. Ui, ui, ui. Ui, ui. Ainda não caiu, o que interessa. Ima. Estou andando aqui às voltinhas, porque eu supostamente deveria ter que fazer qualquer coisa, digo eu. Mas eu só estou mau jogador que nem penso nisso, eu só penso mesmo que a bola não cai, é como que eu agora. Foi 3 pontos para o Bis Gals. É verdade, tá. Tem de ser, sei lá, vi. Ora, a mesa está a fartar-se de pescar. Olha para isto, velhote. Oh, estou a ver que vamos ter aqui uma rage no pinball, vamos. Whisper, sei lá que onde é que o Whisper anda, pá, sei lá que é o Whisper. Ima! Inchanchi bianchi! Toma! Toma, bonito, bonito, olha, bimba, ao contrário, vem tudo. Ui! Entra aí, não diz no outro. Som rançoso. Oh. Toma lá, calma, homem! Veio a bola. Ui, ui, ui. Para peito, lança. Ai, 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 ia fundo, mas não se. Ai, ui! Se fez de boa. Ia. Que sorte! Não vês o Whisper, azar, pá, abre os olhos. Ai, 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 balhote. Legal, foi, pá. Agora perdeste-me.
Não vi quando é que ela foi. Ah, prender uma bola, ok. Oh man, assim não dá. Ui. Ai, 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 ai. E a fundo, mas não sendo. Ui. Isso. Olha, acendi-lhe mais uma luzinha. Não sei o que é que faz. Acendi ali mais outra. Tumba. Ai, que sorte. E agora? Foi para onde? Ora, ball locked. Ok. Já me bloqueaste uma bola, está-se bem. Muito roda aquilo. Ah, rasgo-me parte. Eu não consigo já com bolocos para isto. Gajo, bloqueei uma bola e eu mando as bolas logo com caraças. Fico atrofiado. Bora. Ui. Bonito. Rodopia aqui. Rodopia ali. Dá outra vez. E vem ela. Pima outra vez, olha. Uma. Ai, é fundo. Mais uma voltinha, mais uma mudinha. Criança não paga, mas também não anda. Ah, pois é. Tu dá um pé nesta jogada. Não sei o que estou a fazer, mas estou a dar um. Está aqui já meia hora a sentir. Mais uma voltinha. Oi. E tendo ao contrário. Vem cá, anda agora a bola. E vem ela. Ah, falei mais cedo que devia. Será que já foi? Não, ainda mais. Pum. Siga para bingo. Olha, 10 mil pontos. Meu parto. Ui, ui, safei-me com a breca brutal. E rasgo-me parto. Mesmo vidrado, a olhar para o ecrã. Ah! Era boa, era. Epá, tem de ser. Então, tu mandas-me embora, piste. A vergonha, a vergonha aqui para o canal, um belo vídeo com eu a fazer um score vergonhoso, acho que fiz 3000, 3000 e tal, pronto, 3 milhões e tal, peço desculpa, deixa lá ver o score final, yeah. É verdade, não fiquei em primeiro. Sei lá, vi. Ele mostra-nos ali que no Saucer's Lair All Time temos por cima de mim o Pinóquio. Esse ganda maluco, pá, que ficou à minha frente por 1 milhão. Sei lá, vi, não se pode ganhar todas, pessoal. Bem, temos montes de mesas, como vocês podem ver. Será que vou chegar a esta? Deixa lá ver. Ah não, quis mais nada. Tchau. Play the meu game. Parece-me bem. Deixa lá ver. Oh, consigo! Thanos, Thanos Silver Surfer. Espetáculo. Marvel em ação. Vamos lá ter os ganhos. Da Marvel. Isto está muito longe para mim. Olha, até assim não vou lá, isto é muito estranho, está muito longe. Ui, assim não. Nem consigo ver nada. Olha, posso
aconteceu ali algo que eu não sei o que é que foi. Homem! Uou! A bola hesitou, hein? Ai, não caias! Ai, que sorte! Dá a impressão que aqui é um bocadinho mais lento. É ele bem. Shhh, que sorte! Ok, continuei o jogo. É o que é preciso. Ora, este temos ali mais... duas... O que é isto? Que é isto, pá? Uma bola vermelha? Não! Perdi a bola! Brutalíssimo! Gostei ali do Bloodcare. Vamos lá ver se faço aqui alguma coisa decente. Se estamos a mostrar só a bater com na bola. Ah, pois é, queres mais nada, jogas só uma bequinha e está bem melhor. Não queres, paga! Mesmo assim. Mais um bocadinho. Ok, beleza. Lassado. Pronto, foi basicamente isto. Ao menos experimentámos outra mesa. World War Hulk. World War. The Avengers. Aí a World War. Dá sempre para jogar na versão demo. Coisa que eu não sabia, não tinha experimentado ainda. Está nice esta mesa. Vou-vos talvez se calhar mostrar aqui as mesas todas, para vocês terem mais ou menos noção como é o gameplay das mesas. Até porque se estiverem interessados em adquirir o jogo, assim veem já as mesas quais é os que vocês preferem. Deixa-me lá ver aqui uma bolinha. Uou! E é 3 pontos! Vê se manda ali com a bola na testa do Hulk. Era engraçado. Espetáculo! Menos uma bola. Muito interessante. Vamos lá ver se eu consigo mudar de table. Exatamente. Vamos lá então. Ok, exit to main menu. Ok, já percebi. Já vimos a do World War. Vamos ver agora dos Avengers. Cá está, os Vingadores. Vamos ver o table. Ixi, espetáculo, o Iron Man a voar. Brutalíssimo ali o Thor. O Loki. Ora, Capitão América só mesmo em desenho. Queres mais nada. Aí, brutal. Vamos jogar com a bola do Capitão América. Brutalíssimo. Muito fixe. Muito nice mesmo. Gosto, acho interessante. Não é a minha mesa favorita. Neste momento prefiro a primeira. Vai deixar ele sair. E vamos ver outra table. O Fear eu não vi. Mas aqui ó, Fear. Faz lembrar o Son Goku. Com o dragão.
Temos ali o Thor. Bora lá então. E o homem dá-lhe os mortais e caraças. Excelente. Bate. Gostei. Gostei. Achei muito, muito interessante como ele, como ele lança a bola. Muito interessante. Brutalíssimo. Há sempre muita interação dos bonecos, dos personagens, com o pinball em si. Vamos então mudar de mesa. Vamos trazer aqui mais uma mesa. O que é que vamos ter agora? Temos aqui uma que diz new. Vai ver aqui new. O que é que é? Ah, new não deixa. Tem que fazer download do conteúdo. Bem como estas, ah pessoal, é pena, eu não fiz download desse conteúdo. Porque era trial, não vale a pena estar a perder tempo a fazer download de coisas de trial, até porque não vou perder muito tempo a jogar nisto. Mas pronto, basicamente Zen Pinball 2 é isto. É a loucura. Para quem gosta de pinball, é um bom jogo para vocês adquirirem. Pessoal, não se esqueçam de deixar o vosso like e favorito. Deixem os vossos comentários, eu terei todo o prazer em responder. Assim que possível terão resposta minha, com certeza. Adicionem-me às vossas redes sociais, procurem-me em Facebook, Twitter, Tumblr, sei lá, tudo e mais uma coisa, estou lá. Procurem CC Kobe, que eu estou lá. Partilhem este e outros vídeos nas vossas redes sociais. E não se esqueçam também de subscrever o canal no YouTube. Daqui é tudo, CC Kobe, over and out!